Olá, sejam todos muito bem-vindos a mais um boletim, já de encerramento do mercado, olhando para o que está acontecendo lá na Bolsa de Chicago. Um dia de alta forte para a soja, mais de 30, quase 40 pontos de elevação nos principais vencimentos. A gente tem uma soja que acabou virando aí a atração dos investidores por alguns motivos. E a gente vai entender esses motivos nessa conversa com o meu amigo Ginaldo de Souza, lá do Grupo Laboro, está aqui com a gente já no vídeo. Seja bem-vindo, meu caro. Muito obrigado por estar aqui com a gente mais uma vez e nos ajudar a entender essa dinâmica de precificação, que, aliás, hoje, altas fortes, hein, Ginaldo? O que é que o mercado viu aí e o que é que você acha dessa movimentação? Tem fundamento que justifique? Olá, Alex. Boa tarde, meu caro amigo. Boa tarde a todos vocês, ouvintes, amigos. Respondendo objetivamente, tem sim, tem fundamento, tem razão para que o mercado subisse da maneira que subiu. Nós temos aí fortes compras chinesas a semana passada, que devem ser reportadas para o relatório da próxima quinta-feira, ou seja, nas vendas semanais. Temos também, naturalmente, o mais forte de tudo, a questão do clima brasileiro, do clima sul-americano, onde não somente a falta de chuva, mas também as altas temperaturas estão repercutindo fortemente. E nós temos as questões do farelo. Farelo de soja hoje bateu o limite de alta, chegou a negociar no sintético. O sintético quer dizer para o mercado próximo. Para a próxima sessão, vamos dizer, à noite e amanhã, chegou a negociar com 3 dólares acima do limite. Então, por quê? Porque a China está comprando farelo, está curta do farelo, a margem de esmagamento está muito boa, então os chineses estão na disputa, então, naturalmente, atrás de farelo. Então, os fundos estão comprando farelo, isso justifica. Mas um detalhe muito importante. Amanhã não, na quarta-feira, haverá uma reunião entre o Biden, Joe Biden, presidente americano, com o Xi Jinping, o líder, vamos dizer, chinês. Esta reunião, marcada para a cidade de São Francisco, é uma coisa, vamos dizer, que psicologicamente afeta a mente de muita gente que está sentindo. Que eles possam estar entrando num acordo e, fazendo esse acordo, as exportações americanas possam surgir para a China de uma maneira maior. Então, tudo isso, esse complexo de coisas, justifica a alta de hoje. Se você me disser, e amanhã tem futuro, tem fundamento, é outra história. Vamos lá. Ô, Ginaldo, então vamos lá. É um movimento pontual, então? Isso não caracteriza uma tendência de alta para a soja? Respondendo, Alex, o clima vai determinar o mercado. Você tem Tá. alguns fundamentos, essa reunião do Biden com o Xi Jinping é uma coisa positiva. Você tem a questão da China buscando farelo, demanda. Então, são fundamentos que dão sequência, que ajudam e potencializam o mercado. Mas o mercado está subindo mesmo. É também baseado no clima brasileiro. A safra da América do Sul representa, vamos dizer, 220 milhões de toneladas. Meu amigo, se quebrar 30% na América do Sul, você, pelo amor de Deus, né, não vamos chegar lá. Mas se quebrar 10%, estamos falando de 20 e poucos milhões. Se quebrar 20%, 40 e tantos milhões. Isso afeta a oferta. E, naturalmente, dá sustentação aos preços. Agora, se você disser que as chuvas que os mapas estão mostrando, nesse momento, nós tiramos agora há pouco os mapas, tanto do modelo europeu como do modelo americano, estão indicando excesso de chuvas para o Rio Grande do Sul, Santa Catarina, e estão indicando melhores chuvas, ou seja, chuvas. Vamos dizer, razoavelmente boas para o Sudeste. E também chuvas
para o centro-oeste, ou seja, para aquelas áreas mais acima, porque antes não tinha. E agora os mapas já estão mostrando. Então, essa sequência de alta pode ser parada naturalmente se o clima voltar e as frentes frias começarem a se normalizar. Porque o que está afetando o mercado nesse momento, o clima brasileiro em termos de falta de chuva e excesso de temperatura, Alex. Muito bem. Ginaldo, quando a gente olha para o vencimento maio, que é o que dá norte aqui para as nossas negociações da safra nova aqui no Brasil, março e maio são os dois vencimentos, a gente já vê o maio acima dos 14 dólares por bushel, Ginaldo. É momento de negociar? Alex, nós vínhamos falando, o mercado caiu na quinta-feira com o relatório do supply and demand, o USA aumentou, os ouvintes viram aí que o USA aumentou 0,3 no bushel por acre, e no fim aumentou 25 milhões de bushels no estoque final. O mercado caiu, o mercado cedeu, deu chance para os fundos comprarem, deu, vamos dizer, oportunidade. Só que tem um detalhe, a gente já vinha falando de uma oportunidade do mercado fazer 14,20 no maio. 14,20 no maio. Ele hoje fechou a 14,07, se eu não me engano, bateu 14,08. Esse mercado tem um potencial 14,20. E se não chover nos próximos dias, o mercado vai buscar os 14,50. Eu não tenho dúvida disso. Então, o mercado tem uma boa sequência, mas é hora do produtor brasileiro começar a pensar e vender soja, principalmente vender em dólar para receber futuro. Essa é a nossa recomendação para aqueles que estão nos ouvindo. Venda soja baseado em 14,10, 14,20, 14,30, no maio 14,40, mas faça em dólar, vendendo para o seu comprador para receber lá na frente em dólar. É isso que eu recomendo. Bom, mas enfim, tudo depende então do clima no Brasil. Se voltar a chover, o mercado retrai de novo. Se continuar seco, a gente pode ver o mercado subindo, certo? Sim, certíssimo. Essa é a lógica do mercado. O mercado vive de rumores. Essa história do Biden e o Xi Jinping não passa. A história das margens melhores na China, o mercado já está absorvendo. Agora, o clima vai determinar. Não choveu, meu amigo, vai os próximos 10 dias. Você tem muitas áreas no Brasil que já foram replantadas. Você tem áreas, inclusive em alguns lugares, no Mato Grosso e em Goiás, que é o segundo replantio. Então, o clima vai fazer a grande diferença. Se não chover nos próximos 10 dias, como está indicando a possibilidade de chuvas no Sudeste e no Centro-Oeste, embora sejam chuvas bem inferiores aos índices que está se projetando para o sul, esse mercado não sustenta e, evidentemente, vai ceder. O clima vai determinar o mercado. Nós estamos vivendo também o famoso weather market. É isso que eu posso dizer. Ô, Ginaldo, agora quando você dá essa indicação de vender em dólar, por quê? Qual que é a possibilidade ainda de captação de melhores resultados, né? A mudança Eu do acho que o dólar? dólar lá na frente pode dar uma boa oportunidade, porque nós devemos fechar o ano com bastante. Em primeiro lugar, nossas contas não devem fechar. Nós estamos gastando mais do que arrecadamos. Nós temos um problema com o déficit primário, com o superávit primário. Vamos ter problema com as contas, isso, aquilo, balanço de pagamentos. Então, isso também influencia. E aí o dólar pode dar uma subida, voltar acima dos 5 e de 10, 5 e 15, 5 e 20, como ele fez aí há 15 dias atrás, quando ele atingiu as máximas do movimento. Então, o produtor brasileiro vendendo em dólar pode se beneficiar com uma recomposição do valor do dólar.
Agora, ô Ginaldo, qual que é a sua percepção da safra brasileira? O que que você está vendo e o que que está te preocupando, Ginaldo? O que está me preocupando e que deve estar preocupando todos os produtores é a falta de chuva e as altas temperaturas. Isto é preocupante, porque nós estamos, vamos dizer, basicamente em meados de novembro. Nós temos tempo suficiente para plantar safra. Soja tem uma capacidade de recuperação muito grande, mas tudo isso é uma preocupação. Além disso, nós vamos ter problema com a safra de milho, né? A safra de milho, Né, que tá poderá sofrer atrasado, né? muito mais se o clima não se recompor e não se alinhar nos próximos 15, 20 dias. Nós temos tempo, soja tem tempo, mas não é para ficar, vamos dizer, sossegado. E esse tempo, se não chover, nós vamos ter o famoso weather market, vamos ter assim, vamos dizer, o mercado colocando prêmio clima em cima dos preços da soja. Hoje a soja, através do farelo, puxou milho estava lá embaixo, puxou trigo que estava lá embaixo e o resto fechou, trigo e milho acabaram fechando em alta. Quer dizer, a situação da soja ainda dá para recuperar, Ginaldo? É mais ou menos essa a leitura? Dá para recuperar. Nós temos tempo. Se chover, estou falando com chuva. Se chover, normalizar a soja, pode fazer o replantio. Eu já vi gente plantando soja até no Natal e não deixamos de colher soja. Então, é que nós viemos trabalhando ultimamente, sempre quando chegarmos no final de dezembro, novembro, começo de dezembro, o plantio está pronto aqui, Mato Grosso, Paraná, ficava aqui basicamente a região sul que não estava plantada. O resto estaria tudo plantado. Então, há condições de plantio se chover, sem problema nenhum, Alex. Agora, é preciso chover, é preciso deixar bem claro que se não chover, os preços vão continuar subindo e o objetivo de 14,50 para o contrato maio. Boa, Ginaldo. Muito bem, recado dado, Ginaldo de Souza, meu amigo. Mais uma vez, muito obrigado pela sua participação. Sempre bom te ouvir e principalmente entender quais são as possibilidades desse mercado num dia como o de hoje, né? Que dá aquela injeção de ânimo no produtor, ver o produto dele tendo uma reação nos preços, e daí ele fica sempre naquela dúvida: vai continuar subindo? Ou o que que eu faço com a minha soja? Vendo agora, espero mais um pouco, porque vai subir mais. A gente tem que entender que é momento de oportunidade, ele tem que ir participando, porque esse movimento de alta pode se desfazer à medida que o clima aqui na América do Sul, principalmente no Brasil, se restabeleça, que volte ao normal. Então o produtor tem que entender isso. Vai participando, certo, Ginaldo? Certíssimo, meu caro. Esse é o recado que você acaba de transmitir, que nós também transmitimos e recomendamos. O produtor tem que aproveitar as altas e fazer o seu mix, fazer o seu preço médio, porque o mercado, do mesmo jeito que caiu, ele vai, do mesmo jeito que subiu agora, de novo, ele pode cair se as chuvas vierem. Agora, ninguém me garante que essas chuvas vão entrar. Essa é a questão. Questão séria que nós temos que pensar. Os mapas estão melhorando. Será que as chuvas vêm? Se as chuvas vierem, o mercado vai receber uma ducha fria e vai ceder. Agora, se essas chuvas falharem com essas altas temperaturas, nós vamos ter problemas e a safra vai naturalmente ser comprometida. E daí o preço vai subir, daí vai vendendo mais um Com pouquinho certeza. e vai se Certamente. planejando. Boa, Ginaldo. Obrigado, meu amigo. Volte sempre. Meu caro amigo, amigos ouvintes, um grande abraço a todos vocês, muita saúde. Aproveite o feriado de quarta-feira para botar a cabeça no lugar, pensar um pouco, raciocinar, pedir forças ao nosso Criador para que a gente possa estar aí, sempre presente, participando, vivendo e mostrando alguma luz que a gente possa transmitir. Que Deus abençoe a todos. Valeu, Ginaldo. Tá aí, Ginaldo de Souza, Grupo Labora, aqui com a gente, trazendo informações importantíssimas. Um dia de recuperação substancial para os preços da soja lá na Bolsa de Chicago. Altas aí de mais de 30, quase 40 pontos
nos principais vencimentos, entre os motivos safra brasileira sob risco e demanda chinesa. As margens de esmagamento lá na China estão boas o suficiente para darem força aí para o mercado de farelo. Farelo acabou puxando também milho e trigo. Enfim, foi um dia bastante positivo aí para os negócios. A gente vai ficando por aqui. Ah, não, deixa eu mostrar como encerraram as negociações. Já estava esquecendo aí de mostrar para vocês como encerraram os preços. Novembro, 13,68, 34 pontos e meio de alta. Janeiro, 13,82, 35 pontos de alta. O março, 13,95, alta de 34 pontos mais 25. E olha o maio, acima dos 14 dólares por bushel, 14 dólares e 5 centos por bushel, 33,5 de elevação. Vamos ver o milho, que também foi puxado por essa alta da soja. O milho para dezembro, 4,77, 13,25 de elevação. O março, 4,92, 13,75 de alta. O maio, 5 dólares e 2, 13,5 de elevação. E o julho, 5 dólares e 10, 13 de alta. Dia positivo também para o trigo, que aproveitou esse movimento da soja e fechou dezembro com alta de quase 4 pontos, fechou a 5,79. O março, 6 dólares e 2 centos por bushel, ganhando 3 pontos. O maio, 6 dólares e 16 centos por bushel, ganhando 2 pontos. E o julho, 6 dólares e 30 centos por bushel, 1 ponto mais 25 de elevação. São os números do mercado de hoje. A gente vai ficando por aqui. Agradeço a sua atenção e a sua audiência. Notícias agrícolas, informação agro relevante e conectada. Se inscreva em nossas mídias sociais. No Facebook, Notícias Agrícolas. No Instagram, arroba Notícias Agrícolas. E em nosso Twitter, arroba Norte Agri. E para não perder nenhum vídeo, não se esqueça de nos acompanhar no YouTube e na Twitch, Notícias Agrícolas Oficial.